É desafio, só pode ficar na área de M1, só pode usar M1 e a pistolinha com Pekka Punch. É Pô. hardcore. Vamos ver que merda que dá então. Então bora. Daí a gente abre pro lado da Thompson, liga o power e compra M1. Uou, Beleza? such dedo cortado. Saudades B1. Não, pera. Esse cara não para de aloprar. That I. É muita alopração pra pouca gente. Aquele olho ali tem no B1, não tem? Ou não? Não, não, não não. tem. Nem o olho, nem o dedo, né? É, e São não as tem tanto bichas. sangue também. O sangue é o quê? Suco derramado? Oh, Não, não tem nada, tá tipo. Meu áudio tá bom ou tá um lixo? Tá uma delícia. O meu áudio que deve estar alto pra burro. I need the fucking perk. Let's go find the power. Agora geral comprando M1. Cadê ela? Que louco, esqueci de mutar meu celular. Da hora a vida. Buy M1 Carbine. Cadê ela? Socorro, tô perdido. I'm lost. Essa porta tem que não, ficar fechada. Essas duas aqui tem que ficar cadê fechada. M1? Cadê M1? Não sei cadê. Cadê? Aqui, Socorro, ó. help. Me help. Me help. Me help! Porra, mano, tu não tá vendo M1 aqui? Pera aí, eu já comprei, cara. Virou o round já ou não? Não. Não. Tá no 4. Vou comprar o Jugger então. Sim, sim. Nossa, eu tô sem ponto pra nada porque eu comprei aquela porta. E aí, M1? Ah, é, Jugger e Balsamberry. O resto vem com o tempo. Meu Deus, meu jogo tá travado do facilito. Nossa. Você perdeu as pernas aí, migão? Quem ainda não comprou porta? Tô mudinho. Fazer crawler? Não me tranca, braço, não me tranca. Não fez. Olha, o quê? Eu buguei no quê? Na parede. Na parede, Lachel. What? What? Eu não tava. Você bugou na parede, Lachel. Cuidei do last, ô Mojin. Não, é que assim, ó. É que... Calma aí pra você. Oh. Cuidado. Que louco. Obrigado aí quem me ajudou. Eu tava travado. Ai, caralho. Nossa, chat. Odeio apertar o chat, meu. O Word é tão wide. Não, cai, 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 cai. Eu sempre morro pelo chat, cara. Sim. Ai, merda. Quem mais tá dead aqui? Cara, a gente começou com o pé esquerdo. Bota esquerdo nisso, tá ligado? Ô, Mudo. Vai. Compra a porta lá de cima pra comprar o Jugger já. Não precisa abrir porta não, pô. Oi, cacete. Não, precisa sim. Ah, não, não, não. Só precisa, subir por é ali power. Pela Thompson. É a ponte. Caramba, subi e voou, viu? Eu vi. Eu não vi, eu gravei, tá ligado? Ah, já dá pra lançar um vídeo já. Pois é, eu que quase não faço vídeo, tô cheio dos vídeos agora. Dá pra dar Pekka Punch na M1? Sim, a moral é dar Pekka Punch na M1 e na pistola. Que round? Até o round 10. Vixe. Mas até o... Ah, foi mal. Era o last. Não, mas até o 10 dá pra ficar de boa. Sim, até o 10 fica de boa. Ó, uma dica, já vão... Ó, tô alto. Meu jogo tá dando stream lag muito estranho, velho. Eu não sei o que que é. Não sei porque eu tô jogando a 30 FPS. 27. Ah, é um mapa, mas tipo... Nunca foi assim. O processador deve estar zoado. Não vai dar nem pra gravar. Ah, se fuder. Eu paro de gravar a volta pros meus 60 FPS. Delícia. Ou vou economizar a bala que eu tô quase sem nada. É, tipo, Max Ammo. Ai, tô vermelho. Ai, estumado, estumado. Caramba, agora o chiado aumentou, hein. Pera aí, eu já... Deixa só acabar o dog aí que eu muto. Quase, hein, Matias.
Ai, tô red. Morri. Tô louco. Eu sou o único que tá sem jug, né? E eu? Eu não tinha nem comprado. Shadow ainda tá alto? Tá. Uhum. Cada um abre um lado pro outro. Eu tô sem energia. Tá, cover, já volto aqui. Né? Pô, eu tô sozinho aqui no beco. Eu tô aqui na energia. Ah, o desafio começa só depois do 10? Sim, só depois do 10. Então eu sou um otário. Basicamente. Tá, vamos linkar já dois. Vou abrir aqui o do revive então. Aham. Tá, eu não sei onde pega o drop. Ah, aí, reload. pega. Reload aí. Pega. Pode pegar. Não é que ele não. Ele fica ali bastante tempo. São quatro pra linkar ou são só três? São três. Mas são quatro portas. Não pega ainda, ou pega, sei lá. Mata o leste aí, quem tá com ele. Bora pegar uns pontos. Matei. Depois o Brasil... Eu tenho que comprar que Jugger é ainda. Fazer ponto também. É, lá. Sentido. Bowie é o poder. A Bully Knife. Ela vai te bully na... Meu Deus! Eu caí no buraco. O limbo. Não. Eu não sabia que dava pra cair nesse buraco, tá ligado? Vocês viram que aqui tem o escritório do Maxis? Cadê o escritório do Maxis? Do lado da... do Quick Revive tem em cima ali uma plaquinha. Dobro. Nossa, ajuda. Valeu. Não vai ter ninguém? Sei lá, mas me salvou longe, velho. Ô, Matias, deixa eu fazer uns pontos, por favor. Nossa. Talvez quem comprar o Jugger, porque... Aí. Ô, vamos linkar mais uma ainda. Fazer um crawler. Pô, valeu. Não, de boa, não. Tem last ainda? Tem vários. É, ó, aqui tem um crawler. É, acabei de fazer. Ai! Nossa, eu dei um pulo. Vou matar aqui, então. Que eu voei longe, de boa. O que que é? Pega. GG. O que foi? Double point, insta kill. É. Pô, não tô vendo ninguém. Nossa, o Weber tá cego. Desculpa falar, mas... Os três pateta com um zombie só. De nada. Agora eu vou fazer um pep moreno aqui. Opa, que isso? Lag. Meu Deus, eu fiquei preso. Nossa. Um lag, eu tô dentro do zumbi. Eu tô fazendo. Nossa, o Mudinho Matias oscilando ali. Nossa, velho, eu fiquei preso aqui na escada que foi louco. Amigo que amigo, eu pega Maximo. Foi na facada. Foi na facada. GG. Olhei aqui no quadro dos teleportes, tá ligado? Aí eu vi tudo verde. Antes eu tinha olhado, eu tinha achado que era o negócio da caixa, tipo, na quina. Foi legal. Não, Mudinho. Pra ver, caí. Caiu. Cai, Mudinho. Caralho, quanto zumbi. Ih, foi mal, não vai dar pra ti. Meu Deus. Sai! Caiu? Meu Deus! Ai não! Confio em você, Matias. Dá de Quick Revive. Quem tem ponto pra comprar um QR? Quem tem ponto pra comprar o QR?
Dá pra reviver os dois ainda. Eu rodei. Meu Deus! Ai, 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 meu Deus! Compra o que que revive, velho? Cuida deles! Nossa! Rap. Hip, vale. hipster. Pô, que partida legal. Comprei o QR, né, mas... Não deu tempo. Não, mas pode ficar com ele, ainda vou cair muito, fica de boa. Você me conhece. Ah, era o Brás que eu pensei que foi o Matias. Foi eu e o Modinho. Comprar o QR antes de merda. Tá. Mata o Lash logo. Fica macho? Oxi. Pô, nós já temos que ficar lá agora, né? Não. Puta, é. Que louco. Bateu pra eu comprar a Bullying Knife. Ah não, agora é 9. Então... Pode sair nem no final do round? Não, no final do round pode. Ah não, então. Tipo, pra comprar perk e tal. Fiquem na janela de trás aí, eu e o Machias tancamos na frente. Ou vocês acham melhor começar do 15? Não. Cadê? Falando. Onde a gente tá? Tô perdido. Vamos na MP40. Corre, corre. Ih, cara. Ah, é dogs. Comecei easter egg. Easter egg da The Reese ativado aqui, né? Ai, você me trouxe. Ah não, tem um ponto simples com o Brody. Bora. Você tá de boa em Knife? Ué, eu tô com a pira aí. Flat bug. Esses bugs é meio, gente. Cadê os cachorrão? Tá tudo na gente, tá ligado? Não tem nada do cachorro muito pra cá. Nossa! Pô, Dati spawn, que é onde é que tem a... Ih, cara, 3 cachorros não dá pra mim não, 3 não dá pra mim não. Aí eu vou morrer. Eu tô com pistolinha, meu. Nossa! Ai, sai, sai, sai. Tem 3 cachorros. Onde é que tá? Aqui, Matias, atrás. De onde tivesse o molequinho. Caralho. Passei eles. Obrigado. Mano, eu tenho que usar trap pra matar esse cachorro, cara. Puta que pariu. Pô, onde é que tá a Valsimberi mesmo? É, fica lá perto do M1. Onde fica M1? Fica perto do Jugger. Mata ele. Ah, é, fica perto do Jugger, tá certo, desculpa. Fica... Ou foi mal, Max Zemo vem no. Capaz. O que eu faço agora? Vou pra aí? É, vamos ficar aqui no. Eu vou comprar a Valsimberi e vou correr aí. Tu fica mais na frente e daí eu. Coisa. Beleza. Ou depois. Ó, mantenha a janela aí, alguém. Alguém segura aqui na janela. É, deixa alguém que não tem P.E.K.K.A. Punch, nossa, não tem vou... perk nem nada. Porra, abraço. Eu fui de copo. Pior, tem que comprar. Ai, caramba, apertei o tempo. Nossa, isso é horrível. Não, ruim é até você descobrir que você apertou, né? Aham. E o ruim é quando tem que ir em banana pra apertar o Enter de novo. Aí é pior ainda. Ah, deixa ele vir. Se não der, recua. Eu tô segurando a janela por enquanto. Cuidado no mundo. Caralho, o mundo vai cair. Não vai cair. Acabar o knife aqui. Ué, tu não tinha perdido ela? Voltei com ela. Incorporei. Oh, salvem um na janela, sempre assim. Tá, peraí. Tá quase acabando? Aqui tem. Tá, tá vindo uns. Puta ainda. Merda. Tá, aqui tem na janela. Não, peraí. Tô apanhando. Eu tô sem munição de nada. Compra aí na parede. Você com. Ah, quer, eu... que eu,
Quer que eu troco aqui? Troca comigo. É, vamos, vamos. Troca, troca. Tem um crawler aqui. Socorro. Fez bicho. Crawler já era. Acabou tudo? Segura aí, ó. Deve tem ser. Tem um aqui. Alguém segura pra mim na parede?